DLZTV ao vivo no Miss Instagram 2018. O desfile já começou aí, já foi a categoria infantil. E nesse momento você acompanha com a gente aí a categoria juvenil. Galera, vem pra curtir então aí o Miss Instagram 2018. Passarela, Laura Magalhães Santos. A Miss Mister 2018 do Colégio Anglo Cid de Dracena. Estamos ao vivo na Escola Rio Anglo, onde acontece aí então Miss e Mister Anglo 2018. E a Lorena Martins Perosso. Esse desfile da categoria juvenil. Aí a Lorena Martins Perosso desfilando então pela categoria juvenil. E aí você vê a galera, o ginásio completamente lotado, a galera curtindo aí o Miss e Mister Anglo 2018. Muita gente, a escola em peso aqui para acompanhar o desfile. E aí agora você acompanha aí o desfile da Melissa Cachiura. É a DLZTV ao vivo, trazendo aí para você o Miss e Mister Anglo 2018. Vamos contar agora com a participação da Paula Soares Nakamura. Paula Soares Nakamura, que é do segundo ano do ensino médio, tem 15 anos e o seu hobby é dançar. Dançar cura a tristeza, melhora o humor e aquece o corpo e apaga qualquer dor. Essa é a frase da Paula Soares Nakamura no Miss Juvenil do Colégio Anglo 2018. Pietra Fernanda da Silva. Pietra, segundo ano do ensino médio, tem 15 anos, o seu hobby é ouvir música. A frase da Pietra é: nunca desista dos teus sonhos. Rafaela Boareto, do segundo ano do ensino médio, tem 15 anos, o seu hobby é tocar violão. A frase da Rafaela: nunca desista dos teus sonhos. Categoria Miss Juvenil. É a escolha do Miss e Mister do Colégio Anglo 2018. E a DLZTV trazendo para você ao vivo aí do ginásio da Unifada, da Fundec de Dracena. Agora ela,
frase dela é: as estrelas me interessam. Eu olho para cima, por poucos instantes já me reconhecê-las, me parecem brilhantes. Fase da vitória. Da vitória, Betinho. Da DLZ TV, DLZ TV, que na semana que vem teremos aí então programa ao vivo lá do restaurante 153 para você curtir com a gente. Com muita honra, convidamos a passarela todas as candidatas a Miss Juvenil 2018. Pode entrar. Para finalizar então aí o desfile do Colégio Ângulo Miss Início 2018, todas as candidatas aí na passarela. Estamos ao vivo no ginásio da Unifada, quando você acompanha com a gente aí o desfile do Miss e Mister do ano 2018. O Thiago Almeida curtindo aí a nossa transmissão, mandar aquele abraço, né, pro Felipe, então, napolitano, já que o Thiagão tá mandando aqui pra gente, ó. E aí toda a galera que tá curtindo, a Kátia Roma, a Luciane Japinha, o Flávio Cardoso, a Juliana Alexandre, Camila Belotto, Simone Verona mandando aí um abraço, dizendo que todas são lindas. Nós estamos ao vivo no Colégio Ângulo aqui. E agora vamos aguardar então a apuração com o resultado final de quem leva o Miss e Mister 2018. Candidatas a Mr. Juvenil 2018, ouviu ele, Gabriel Cazu. Traje social na passarela, Gabriel Cazu. Ele está no primeiro ano do ensino médio, tem 14 anos, o seu hobby é laçar, gosta de roupa. Frase do Gabriel, o cowboy vai te pegar. Seu Vitor Juvenil. Na passarela, Guilherme César Silva. Ele que é do terceiro ano de ensino médio, tem 17 anos. O seu hobby é jogar futebol e ir na academia. A frase do Guilherme é: mãe, tô com fome. Essa é a frase do Gabriel. Perdão, a frase do Guilherme da Silva. João Paulo Soto Bácaro, ele está no terceiro ano do ensino médio, tem 16 anos, e o seu hobby é comer e caipirinha, viu, João? A frase do João é: empurra não. E ele, que está sempre em dia, o João Vitor Dias da Silva. João
Silva. O João está no primeiro ano do ensino médio, tem 15 anos, e o seu hobby é jogar futebol. A sua frase é: ciclonado, meia na canela. Essa é a frase do João Vitor Dias da Silva. Amigos de Mister Anglo 2018, nós estamos ao vivo no Colégio Anglo, onde nesse momento aí acontece a escolha do Mister. Escolha essa que foi dividida em duas categorias: categoria infantil e categoria juvenil. Pedro Henrique Inácio Leite. Pessoal curtindo a gente aqui. É o Pedro Henrique Inácio Leite na passarela. Pedro Henrique Leite, segundo ano do ensino médio, tem 15 anos. O seu hobby é karatê. A frase do Pedro é: só sei que nada sei. DLZ TV trazendo aí o melhor do entretenimento para você. Nós estamos no Colégio Anglo Cid, mostrando um pouquinho aí do Miss e Mister Anglo 2018. 2018, combinando a passarela, todos os candidatos. Pode entrar. Na passarela, todos os candidatos do Miss e Mister Anglo 2018. Aí os candidatos a Mister Anglo 2018. Galera aí curtindo, então, Miss e Mister Anglo 2018, nesse momento aí, na passarela, desfilaram todos os candidatos a Mister. Uma salva de palmas, por favor. Aê, galera, ginásio lotado, galera, vem curtir aí o desfile. Colégio lotado. Todo mundo aí participando e fazendo aquela festa dos alunos. Aí, Deus, mano, agitando a galera. DLZTV ao vivo no Colégio Anglo, trazendo aí um pouquinho da festa que rola do Miss e Mister 2018. Vamos tentar interagir com a galera aqui, vamos ver se a gente consegue. Vou pro meio da galera ali, João. Você tá aqui, ó. Você tá aqui no meio de vocês, ó. As meninas estão correndo aqui, João. Vira aí, João. A galera tá correndo aqui. A gente chama elas para entrevistar, elas saem correndo.
aparecendo aqui no meio da galera, né? Boa noite. Boa noite. Como é seu nome? Maria Vitória. Vitória, o que você achou aí do desfile? Tá lindo, tô gostando bastante. Galera bonita do ângulo, né? Bastante. Tá torcendo pra quem aí, de verdade? Pra Beatriz Alencar, Rodrigo e pro Arthur. Então, pra quem você tá torcendo? Quem ganha? Então, eu já não sei, né? Tá certo, vou tentar falar aqui com a amiga dela. Qual é o seu nome? É Ana Clara. Ana, bacana o desfile. A galera da escola veio em peso pra curtir o desfile hoje. Oi, assim. A galera da escola veio em peso pra curtir o desfile hoje. É, veio bastante. Você tá torcendo pra quem? Ah, eu não tô com torcida certa ainda, mas tem algum favorito. A Ana foi malandra, ela não quis fazer mérito com nenhuma amiga. Tem mais amiga desfilando, fica difícil torcer pra alguém, né? Não, na verdade é porque assim, é um evento de escola, né? Eu vim também assistir algumas pessoas que eu conheço. Tá certo, Ana. Obrigado pela participação com a gente. Não. E aí, tomou coragem pra falar com a gente? Oi, tudo bom? Boa noite, tudo bem? Tudo bom, tudo bem. Eu chamei ela pra entrevista, ela foi se escondendo no meio da galera. E eu vim aqui sentar, porque não tem como eles correrem, né? O que tá achando do desfile? Oh, muito bom. A galera veio curtir, né? Tá torcendo pra quem? Ah, eu não faço ideia. Acho que mais meus amigos mesmo. Fica todo mundo amigo, fica difícil torcer só pra um, né? É, realmente. E o DJ, vai ter uma baladinha depois pra galera curtir também? A gente espera, né? Tá certo, a galera aí vem pra curtir também, DJ. Agora vou mostrar um pouquinho. Vou falar com os meninos. Ver se tem meninos corajosos aqui. Meninos, posso sentar aqui na frente dos meninos aqui? Vamos dar uma moral pros cuecas também que estão aqui, né? A galera sai vazada correndo, a gente sentou, parece um furacão, abre assim, ó. Boa noite. Boa noite, beleza? Como é seu nome? Murilo. Murilo é o único corajoso que ficou aqui, a galera. Vou mostrar os amigos do Murilo que correu ali, João. A galera fugiu. Murilo, desfile bacana aí, a galera curtindo o desfile hoje. Bacana, eu tava ali atrás do fundo ajudando os participantes, mas foi legal, foi bem organizado. Foi legal. 2018, quem você acha que vai levar? Quem que é a garota mais bonita do colégio aí? Ah, eu acho que a Lara Magalhães tem chance. Mas a namorada dela tá aí, então nem vou falar nada. Tá certo. E dos meninos, quem que você acha que é o cara mais bonito aí? Do juvenil, do infantil, o Arthur Fury eu acho que tem chance, ele desfilou bem. E do juvenil, eu acho que o João Paulo Souto loirinho vai levar. Aí, ó. Parceiro tem opinião e tem coragem de aparecer com a gente na DLZ TV. Obrigado, parceiro. Valeu. Vou pegar aqui o pessoal que organiza o campeonato do desfile, ó. Convidar a Isabela para falar com a gente, antes que ela corra aqui também. Boa noite, Bela, tudo bem? Boa noite, eu tô rouca. A Bela, você tá rouca de organizar ou de gritar por alguém aí? De organizar, de tudo, eu tô gripada também. Ela não ia falar que tava gritando por alguém, né? A mãe tá assistindo a gente, claro. Bela, desfile sensacional, a galera muito bem organizada, como sempre. E é bacana ver a interação do público, com o DJ, com a torcida. Isso mesmo, é muito bacana, porque o evento foi feito para os alunos, para interagir com as outras escolas, foi muito bom. Estou muito feliz. Tá certo, Bela, obrigado. Vou pedir para você convidar o Lucas e a moça que estava apresentando para falar com a gente também. Eu vou convidar. Obrigado, Bela. É a DLZ TV trazendo então aí ao vivo para vocês o Miss Niterói 2018. Eu preciso agradecer aqui os nossos parceiros, né, que estão sempre com a gente. A galera da ABC Rede, que traz aí o melhor sinal de internet junto com a DLZ TV, para então a gente poder mostrar aí tudo que rola. O melhor do entretenimento está aqui na DLZ TV. Meu parceiro, Fábio William, lá da Brink Esportes, que vai estar com a gente no próximo programa de esportes, hein, Fábio William? Convidadíssimo aí para o próximo programa. A gente quer ir você lá com a gente para falar um pouquinho aí sobre os campeonatos da região e também sobre o futebol, os campeonatos aí estaduais, Libertadores, enfim. Fica ligadinho que logo, logo tem aí programa de esportes na DLZ TV com a apresentação do meu amigo Doni Santos, que vai trazer o melhor do esporte regional e nacional para vocês. E também tem aí aquele bate-papo esperto, né? Que a gente vai estar sempre convidando a galera da cidade para estar falando com a gente aí sobre temas variados. Fica ligadinho então que nessa semana a DLZ TV tem muita coisa boa para você acompanhar a gente. A gente segue acompanhando aqui a apuração dos votos. Fica aqui. Boa noite. Boa noite. Qual é o seu nome? Ana Laura. Ana Laura. Ana Laura é apresentadora aqui do Miss Miss. Ana, você e o Lucas estão sempre à frente na organização e fazendo a apresentação. Não dá um pouquinho de vergonha ficar ali na frente da galera? Ah, claro que dá, né? Mas
mas como a gente segue o modelo, né, a gente vai perdendo a vergonha. E depois que a gente vê nossos colegas, todos lindos, estilando, fazendo barra, não tem quem não se divirte. A única coisa ruim é que a Ana Laura não pode participar também, né, Ana? Ah, não, não, eu não tenho essa coragem pra estilar. Eu deixo pras minhas amigas, são bem melhores. Bacana, Ana. Um evento muito bem organizado, esse ano um DJ aí trazendo o som pra galera. Depois do desfile também rola a baladinha pra galera? É, a gente tenta tá animando o pessoal, porque querendo ou não, os candidatos estão nervosos, né? Então quanto mais a plateia incentivar, melhor pra eles, né? Então por isso que a gente tá contando com o nosso DJ Osmano, que é um estagiário da escola e tá aí nos ajudando. Bacana, DJ Armando arrebentando no som ali, viu? Ana, vou pedir pra você convidar o Lucas pra vir falar com a gente também. Ok, vou convidar. Obrigado. Aí a Ana, uma das apresentadoras da escola, falando com a gente, apresentando aí o Miss Mister, são alunos, né? Bacana aqui, ó. A apresentação é dos alunos do Colégio do Anco. O DJ, estagiário também aqui da faculdade. Realmente, a galera aí interagindo e fazendo o que sabe fazer, né? Desfile organizadíssimo. Vou pedir pro João dar uma desfilada, João. Na estrutura, pedi pro João mostrar aí um pouquinho da estrutura montada aqui pro desfile. Olha que bacana a estrutura nesse momento aí, o DJ arrasando tudo. Vamos chegar até ali, mostrar a premiação pra galera, João? Vou pedir pro João me acompanhar aqui, vem com a gente, vamos ver o que eles vão ganhar aqui e levar nessa noite, ó. A gente tem vários prêmios aqui e a faixa, hein? Quem será que vai ser aí o Miss e Mister Anco 2018? As faixas estão preparadas, esperando aí então os vencedores do desfile. Você vê aí a faixa de Miss Simpatia, de Miss e Mister Infantil e Juvenil. Nesse momento sendo aí apurado os votos. A galera curtindo aí, vou trazer um pouquinho mais do DJ Armando. Aí, DJ, quebrando tudo nessa noite. Vamos curtir então aí um pouquinho do DJ.